Parece logo com a panelona. Eu vou postar logo no Kawaii. Eu tá tirando foto de mim ainda, né? Dá um salve aí, Luque. Olha Hã? Oi! Deixa eu pegar o seu aí. E Aí. o papai aqui, ó, louco. Olha. Vai, Cris. Nossa, suave. E Laura. aí? E o Zé da panelinha, hein? Respeita, filho. Ó, partiu. Fogueirinha no pente, como?